Bem-vindo, Gêmeos. Obrigado por ouvir sua leitura de 19 de janeiro de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. O universo pedirá que você adote uma abordagem séria e organizada em relação aos seus objetivos esta manhã, querido Gêmeos, pois a Lua de Escorpião se alinha com o Sol e Plutão. Esse clima cósmico lhe dará a oportunidade de provocar mudanças reais, embora você precise arregaçar as mangas e fazer o trabalho árduo que vem com a evolução pessoal. Felizmente, uma energia mais relaxada e harmoniosa entrará em ação assim que a Lua entrar em Sagitário, ativando sua sétima casa solar. Essas vibrações também trarão um elemento de sorte para sua vida amorosa, tornando um bom momento para flertar com sua última paixão. Alguém está no seu caminho e não se move, não importa o que aconteça. Você pode precisar esperar que eles saiam. Pela primeira vez, o tempo está do seu lado e você poderá recorrer a um novo tipo de paciência. Tente encontrar doçura no mundo ao seu redor esta manhã, querido Gêmeos, enquanto a Lua dá seus passos finais em Sagitário e sua sétima casa solar. Infelizmente, você pode se sentir um pouco indisposto, pois Mercúrio e Marte compartilham um aspecto desequilibrado no céu, tornando difícil para você dar o melhor de si. Felizmente, uma energia estabilizadora se manifestará quando a tarde chegar e Luna entrar em Capricórnio, ajudando você a se livrar de qualquer medo que possa ter encontrado você no início do dia. Este posicionamento luminar pedirá que você estabeleça limites saudáveis e evolua seus relacionamentos nas próximas semanas, portanto, direcione seu foco de acordo. Notícias sobre ganhos financeiros podem deixar você e seus entes queridos felizes. Há uma sensação de que as coisas estão mudando positivamente. Você está agradavelmente apresentável. Saia e conheça pessoas. Novas oportunidades surgirão de suas associações que serão benéficas a longo prazo. Você pode trazer uma mudança em sua casa, seja estruturalmente ou familiarmente. Seus níveis de energia e motivação estão aumentando esta semana, querido Gêmeos, e você pode estar tomando medidas para melhorar sua vida por meio de conhecimento, educação e experiência ampliados. Problemas que você evitou ou áreas nas quais você procrastinou parecem gerenciáveis, e você pode estar tomando medidas significativas para deixar essas coisas para trás. Você parece ter mais iniciativa e coragem natural, especialmente com amigos, busca de felicidade e projetos de longo prazo. Você pode se sentir motivado a superar problemas em sua vida social ou melhorar e aprimorar suas conexões, senso de comunidade, envolvimento ou contribuições pessoais. Ideias inovadoras enchem sua cabeça. Pronto para lidar com esse ponto problemático em um determinado relacionamento. Desde que Mercúrio ficou retrógrado em 29 de dezembro, você tem estado estranhamente calado. Hoje, após três semanas enlouquecedoras, o planeta mensageiro retoma o movimento de avanço, trazendo a clareza necessária à sua comunicação. Quer você tenha percebido que a outra pessoa estava escondendo coisas ou você era o reservado, agora você pode começar a limpar o ar e colocar as coisas de volta em uma trilha transparente. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Sinta-se fortalecido e no controle, Gêmeos. Concentre-se no que fará você se sentir seguro quando a Lua entrar em detrimento, Capricórnio. Embora a abordagem tradicional dessa lunação não seja abertamente positiva, ela ainda pode ser impactante. O problema é não deixar que suas ansiedades tirem o melhor de você em seus assuntos financeiros particulares. À medida que a lunação começa a se desenrolar, você pode estar se perguntando sobre problemas financeiros, como dívidas, complicações ou problemas. Em vez de se perder no estresse, concentre-se em restabelecer seus limites e expectativas, estabelecendo um plano de ação para se sentir financeiramente fortalecido. Haverá tempo para sentar e pensar sobre as coisas, Gêmeos, mas a energia lunar hoje encoraja a fazer as coisas, pois você pode fazer mais em menos tempo. É hora de seguir em frente com seus planos financeiros. Não deixe que as dúvidas atrapalhem seu caminho. Você tem isso, Gêmeos. Você só precisa acreditar em si mesmo. Confie nos outros também. Não há problema em compartilhar a responsabilidade.
O trabalho em equipe é altamente recomendado e pode levar a grandes coisas no futuro próximo. Então junte suas cabeças e deixe sua mente fluir, Gêmeos. Números da sorte. Seus números da sorte para 19 de janeiro são 12, 43, 9, 51, 37, 17. Amor diário. No final de qualquer fase retrógrada de Mercúrio, o ritmo da vida demora um pouco para voltar a andar, Gêmeos. Seu governante planetário avançará lentamente, mas com segurança, pois precisa de algum tempo para atingir a velocidade máxima novamente. Enquanto ele continua a recuperar sua força sobre os montes de neve gelada e picos de gelo de Capricórnio, você estará se concentrando no que aprendeu sobre seus legados nas últimas semanas e como você constrói estrutura em sua vida. Você também pode dar uma olhada na verdade de como os relacionamentos podem ser uma base para você. Seu parceiro vai se comportar de maneira bastante errática e as chances são altas de que você não se sinta tão paciente com seu parceiro quanto normalmente. Você está se sentindo extremamente confiante em si mesmo e cheio de ideias. Isso deixa impaciente com todos ao seu redor, incluindo seu parceiro, que você sente que o está atrasando desnecessariamente. Mas você precisa entender que está indo longe demais em sua confiança. Suas ideias não estão necessariamente erradas, mas você não pode ignorar o ponto de vista que está sendo apresentado por seu parceiro. Por outro lado, seu parceiro está se sentindo inseguro e muito mais indeciso do que normalmente. Isso, combinado com seu excesso de confiança, pode levar a alguns desentendimentos muito sérios e até brigas, quando não há motivo para isso. Paciência é a virtude que você precisa buscar hoje. No trabalho, sua capacidade de se comunicar de forma eficaz no local de trabalho parece ser afetada devido a algumas ações tomadas contra você. Você pode ser acusado de violar a confiança e a confidencialidade da organização com a qual está trabalhando. Mantenha a calma e tente considerar as necessidades das outras pessoas. Isso logo funcionará a seu favor. Traga sua atenção para suas parcerias de negócios. Qual é a natureza de seus relacionamentos com aqueles com quem você trabalha? Hoje a Lua está em Sagitário e na sua sétima casa. Você pode se dar ao luxo de se comprometer mais em suas interações com os outros. Um ingrediente necessário para alcançar o que você deseja em sua carreira é trabalhar ao lado de outras pessoas. E você não pode fazer isso acontecer se quiser que tudo saia do seu jeito. Além disso, talvez seja o contrário para você. Você tende a se comprometer demais, dando a outra pessoa precedência sobre si mesmo. Encontre o equilíbrio entre essas características essenciais. Saúde. A felicidade é a chave para a sua boa saúde e o inverso também é verdadeiro. É essencial que você reconheça esse elo entre sua saúde e felicidade. Portanto, toda a energia que você gasta para manter sua saúde será desperdiçada se você estiver infeliz em sua mente. Você precisa embarcar em uma jornada de autodescoberta para descobrir a raiz de sua infelicidade se quiser desfrutar de boa saúde. Você pode buscar conhecimento hoje, Gêmeos, desejando novas formas de educação. Este é um excelente momento para expandir a mente e focar nas informações que deseja adquirir em sua vida. Equilibrar o chakra da coroa ajudará a sentir mais clareza mental e equilíbrio hoje. A ametista se conecta ao chakra da coroa e envia energia de cura nessa direção do corpo. Segure um pedaço de ametista no topo da cabeça, feche os olhos e respire profundamente para limpar a névoa mental. Embora muitas pessoas comam atum no almoço, o salmão enlatado é delicioso e saudável, pois contém magnésio, proteína, potássio, vitamina B12 e ácidos graxos ômega 3. Coloque o salmão enlatado sobre o espinafre e cubra com seu vinagrete favorito hoje, Gêmeos. Família e amigos. É provável que você seja dominado por uma série de sentimentos contraditórios agora. Na verdade, você pode ter dificuldade em escolher entre mais de um possível parceiro romântico. A resposta é óbvia para todos, mas ainda assim você sentirá correntes opostas puxando você. Portanto, este não é o melhor momento para dar um passo importante em sua vida amorosa. Oh meu Deus! Olhe para você ir! As coisas podem ter parecido um pouco estranhas ultimamente com relação aos seus desejos mais íntimos, mas estou feliz em dizer que a energia está prestes a virar de cabeça para baixo e o mundo voltará para exatamente onde você quer isto. O mensageiro Mercúrio tem estado retrógrado em sua sensual oitava casa de amor e intimidade nas últimas semanas.
Portanto, se tem sido difícil fazer uma leitura adequada de seus desejos, encontre tempo para saciar seus impulsos ou apenas entrar na mesma página que uma pessoa especial. Saiba que as coisas estão prestes a se abrir para você e o mundo oferecerá mais chances de satisfazer o prazer do que você teve no último mês. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.